Não sei como a colmeia fez para conseguir se apossar da luz. A Ikora vai descobrir. Mas enquanto isso... Você quer que os ataquemos? Eu preciso atacá-los. Com tudo. Guardião, você será o oficial encarregado da operação. A colmeia reerguida da Savatum está desgastando nossas forças. Você tem que vingá-los e ir atrás dos líderes responsáveis. Tem reforços chegando, Guardião. Meus psiônicos entrarão em ação. Prepare-se para entrar no espaço mental. E enquanto estiver lá embaixo, transforme esse lugar em cinzas.